jeito de... Queres ver que não já? Queres ver? Olá, madame. Tu nem com uma tampa no bueiro consegues estar caladinha? Oh, bobleia, não bate a mulheres, mas... Opa! E basta imaginar que essa minha sogra leva já um bónus para já dormir. Vamos combinar uma coisa, eu vou-te tirar a mordaça. E tu vais dizer o que tens a dizer, mas baixinho, doce, mão, hein? Porque senão, quem paga as fadas é este. Enfia-te assim no supositório aí nas tripas que nunca mais tens febre na vida, pá. Vamos lá. Baixinho, hein? Diz lá. Ai, obrigada. Olha, se falares alto, é ele que mama.